Olá, meus bonitos e minhas bonitas. Fala para vocês, Milton Balov. Hoje vamos aprender mais um modo de ganhar dinheiro em Angola. Pois é, pela internet. Não se esqueçam de visitar o site miltonbalov.com. Aqui na área blog tem muito conteúdo para você. Na área blog tem muito conteúdo para você. Diariamente eu faço posts que vão te dar mais ideias de ganhar dinheiro na internet em Angola. Pois é, eu estou muito focado aqui para o nosso país. Ainda existem muita gente cética relacionada aos ganhos na internet. E eu vou provar que é possível ganhar dinheiro na internet em Angola. Sim, é possível. O método 2 é pay to read email. Sim, pagar para ler e-mail. Já imaginaste isso? É possível. E aqui em Angola é possível sim. Não se esqueçam de curtir aqui o vídeo, subscrevam ao canal, isso ajuda muito a trazer esse conteúdo para mais pessoas. Clique aqui abaixo em subscrever e seja membro do nosso canal. Curta o vídeo, partilhe. Tamo juntos. Vamos embora. A plataforma, o link vai estar aqui abaixo da descrição do vídeo. Eu deixo todos os links dos vídeos que eu faço abaixo na descrição do vídeo. Esse é o encurtador do nosso site, que já é conhecido. Vão aguardar aproximadamente 15 segundos para liberar o link. O Pay to Read paga muito bem. E se vocês acessarem esse link aqui abaixo do vídeo, vocês já entram ganhando 3 dólares de bônus, sim, 3 dólares. Tem aqui o nosso link, clica e eis aqui a plataforma Pay to Read Email. O nome diz tudo: pagar para ler e-mails. Essa é a interface inicial. Podemos traduzir tanto no computador como no telefone para português. Aqui. Casa, pesquisas, perguntas frequentes, ganhe dinheiro, né, para ler e-mail. Aqui, como funciona? Inscrever-se, ler e-mails, ser pago. É muito fácil. Inscreve-se, lê e-mail e é pago. Aqui, tem muita coisa que ele explica aqui. Faça pesquisas, enfim. Em perguntas frequentes, tu podes ir te atualizar relacionado a pagamentos, como e quando serei pago. Olha, ele aqui já diz que aproximadamente 15 dias eles fazem o pagamento. Tu podes ler esse artigo todo, né? Pay to read. Mas para encurtar o nosso vídeo, vamos. Inscrever-se é aqui. Vais meter o primeiro, o e-mail, senha, vais criar uma senha, lógico. Vais criar uma senha. Depois de inscrever-se, ele vai enviar um e-mail para o seu e-mail, né? O e-mail é este, do Pay to Read, para você ativar a sua conta. Depois de fazer isso, pronto, tu podes logar. Eu já me adiantei, já criei uma conta, por isso é que eu partilhei. O link está abaixo na descrição do vídeo. Conecte-se. Está aqui. Note que eu tenho 3 dólares aqui. 3 dólares. Acessando o link aqui abaixo do vídeo, tu vais ter 3 dólares. Pois é. E ele te mostra as formas de você ganhar por pesquisas. Podes traduzir clicando à direita, traduzir. Está aqui. Pesquisas, ofertas, ganhe pontos, peito, e-mail, né? Enfim, está aqui quanto ele paga por pesquisas. E essa não é a única forma de ganhar dinheiro com pay to read email. Tu podes ganhar dinheiro indicando pessoas para acessarem a mesma plataforma. Sim, aqui em mais,
indique amigos. Tá aqui, banner de referência. Olha, tá aqui o link da sua referência. Este link você vai partilhar com seus amigos. Vem conhecer o Pay to Read e ganhas com isso, sim. Se você já usou o Star Click, sabe muito bem como é que funciona. Pega esse link, partilhe lá nas suas redes sociais. Olha, amigo, se inscreva aqui para ganhar dinheiro. Lendo e-mails, você ganha com isso, sim. Então, vamos testar uma. Pesquisas, né? Ganhe com pesquisas. Clica aqui, olha, ele já te mostra. Essa pesquisa vai ganhar 60 cêntimos, 50 cêntimos, 40 cêntimos. Se você olha, aqui outras pesquisas que tu podes ganhar. Pay to read email. Olha, infelizmente no momento está vazio. Isso varia de dias, né? Tem vezes que eles mandam e-mail para você ler e tem vezes que não. No momento não tem. E quando não tiver, tu vais para outro, né? Outra opção aqui. Podes completar essas tarefas e ganhar dinheiro com isso. Sim, e ganhar dinheiro. Qual é o modo de saque? É uma pergunta frequente. Para sacar, está aqui. Request payment. Ele está a dizer que precisas ter no mínimo 15 dólares para requisitar pagamento. E o pagamento é feito por PayPal, por Payoneer e outras plataformas. Não tem bancos angolanos. Atenção, precisas ter uma conta internacional ou uma carteira como PayPal para transferir o teu valor e só depois podes mandar para a tua conta nacional. Sim, e quem não tem conta, eu tenho facilitado aqui no canal. Tu podes solicitar as nossas contas, no caso a minha conta, tu pagas em dólares e eu te dou no câmbio em kwanzas. Sim, tudo que eu quero é ajudar novos empreendedores na internet. E eu não cobro nada por isso. Imagine que você dê 100 dólares e se no câmbio do banco tiver 50 mil kwanzas, eu dou-te os 50 mil e tu dás-me os 100 dólares. Para facilitar a retirada dos valores nessas plataformas. Pois é. Então está aqui mais um meio de você ganhar dinheiro em Angola. Se você ficar parado, se você não executar e não ganhar, por favor, não reclame desnecessariamente. Tu precisas fazer as tarefas, completar as tarefas e só depois é que és pago por isso. Sim, começa agora. Clique no link, se inscreva e começa a ganhar dinheiro hoje em dólar em Angola. Pois é, falou para vocês Milton Balou.